é bom demais. Reciclagens, dobraduras e muito mais. Eu sou a Laura, a gauchinha do Clubinho das Gurias, e já se inscreve aqui, deixa muito like e compartilha para todos seus amigos. Então, bora criar? E o que nós vamos fazer hoje é... Vocês estão vendo que eu só tô com uma mão. Então vamos mostrar a outra. Uau! Uma pulseirinha! Olha que fofinha! Tem vários quadradinhos azuis e rosa. Vou tirar aqui para vocês verem. Ó, com bastante cuidado para não rasgar, que é feita de papel, é uma dobradura. Uau, é uma dobradura? Sim, é uma dobradura! E olha que fofinha, gente. Que coisa mais bonitinha para vocês fazerem. Lembrando que vocês podem fazer de várias cores. Por exemplo, marrom e verde. Nossa, que cores, hein? Diferentes. Ou mesmo azul e roxo. Também pode fazer. Ou apenas azul, ou apenas roxo, ou apenas rosa. Da cor que vocês quiserem. E o que você vai precisar para fazer essa linda pulseirinha é uma folha azul, apenas uma, A4. E uma folha, apenas uma cor de rosa. Lembrando, a cor que vocês quiserem. São duas folhas de cores diferentes. Ou podem ser duas folhas de cores iguais. Olha, pegou o raciocínio? Pegou? Ah. Também, uma tesoura sem ponta. E é só isso que você vai precisar. Só isso? Sim, só isso. Então, se vocês querem aprender como fazer essa pulseirinha, bora pro vídeo! Então, vamos começar a fazer a nossa pulseirinha bonitinha, porque ela é muito linda. Vocês não gostariam de ter uma dessa? Não gostariam? Bom, eu vou começar aqui com a folha azul. E o primeiro passo é... Lembrando que vocês podem escolher a cor que vocês quiserem. Já falei isso pela terceira vez, eu acho. Bom, você vai pegar as duas pontas e vai colocar elas pro meio. Desse jeito, formando um triângulo das duas pontas. E elas têm que ser do mesmo tamanho. Mas você vai desdobrar uma e segurar a outra. E nessa outra, daí sim você vai dobrar. Porque tem que ficar o tamanho bonitinho que nós vamos usar na outra folha cor de rosa. Que daí a gente vai saber o tamanho que a gente vai precisar. Agora nós vamos recortar este triângulo. E calma aí, estamos quase acabando. Pronto. Vamos deixar aqui, que nós vamos precisar disso. É claro que assim, o meu pulso é um pouquinho maior, porque eu já testei fazer isso com uma folha branca, essa pulseirinha com uma folha branca, com as tirinhas que isso aqui dá. Mas daí ficou muito apertado para colocar no meu pulso. Então, depois que eu tiver cortando as tirinhas, que vocês já vão saber que tirinhas são essas que eu tô falando, eu vou ter que fazer mais uma. Só que no papel azul, de novo, separado. Porque meu pulso é grande. Não sabia disso, mas agora fiquei sabendo. Agora você vai pegar essa parte aqui e dobrar ela ao meio. Que é aqui até aqui. Formando um retângulo. Ó, tô falando de formas geométricas. Desse jeito. Agora você vai abrir... E vai levar esta parte novamente até a marcação que você fez aqui no meio. As duas partes, ok? Formando tipo aqueles armários de porta. Quer dizer, porta de armário. Isso, troquei. E deu. Desse jeito aqui. Agora você vai abrir e vai levar essa parte novamente. Sim, essa parte novamente. E ir até a marcação que você acabou de fazer bem aqui. E daí, essa parte aqui para essa marcação. Entenderam bem? Ó, vou fazer aqui e eu mostro pra vocês. Desse jeito. Estão vendo bem? Agora, nós vamos tirar. E ficou duas marcaçõezinhas aqui. Você vai ir na de cima. Aqui, nessa de cima. Quer dizer, são três marcações, desculpa. Daí, você vai dobrar até a de cima. Eu vou dobrar aqui e já mostro. Desse jeito, ficou bem assim aqui. Temos
aqui, deixa eu ver, 4 tirinhas. Mas precisamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tirinhas. Você vai vir aqui, vai pegar essa parte aqui e ir até essa linha daqui de cima. Essa primeira. Desse jeito. Ó. E agora a mesma coisa do outro lado. Até a primeira marcaçãozinha. Desse jeito. Agora você vai abrir e vai recortar todas as tirinhas daqui, todas. Daí você vai achar como isso vai se tornar de novo uma pulseira. Por isso que precisamos da folha rosa, para ela se tornar várias coisinhas compridinhas, até formar essa coisa linda. Então vamos recortar. Vida de criança é muito boa. Criança é bom demais. Última. Prontinho. Já recortamos todas as tirinhas. Vamos pegar uma delas e vamos recortar uma idêntica aqui neste papel. Por quê? Porque o pulso é grande. Não sabia disso? É, nem eu. Vamos recortar aqui. Uma idêntica, viu, gente? Pra ela ficar do mesmo comprimento, mesma largura, ok? Porque senão fica toda errada. Ok, agora é só retocar os detalhes. Prontinho, temos uma idêntica. Agora sim não precisaremos mais da folha azul. Agora vamos pegar uma das tirinhas, eu vou pegar essa daqui. E vamos dobrar ela ao meio. Agora, depois de desdobrar, eu quero que vocês prestem bastante atenção. Ficou aqui uma marcação aqui no meio. Você vai pegar essa parte e vai ir deixar um espacinho antes da marcação. Um retângulo bem pequenininho. Estão vendo? Você vai fazer a mesma coisa com a outra parte. Deixando dois retângulos pequenininhos ali no meio. E agora, você fecha de novo. Ficando desse jeito aqui. Duas partes com um bolsinho. Ó, grudou um negócio aqui. E agora você vai fazer isso com todas as tirinhas que você tem. Então já volto com todas prontas. Já voltei aqui com todas as pecinhas dobradas em forma de V. Ó. E agora nós vamos fazer uma magia para acontecer a mesma coisa com o cor de rosa. Então, bibiti, babiti, bum! Eita, deu. Opa, se misturaram. Pronto, prontinho. Azul com azul e rosa com rosa. Tem que ser tudo organizadinho, bonitinho. E olha, eles ficaram idênticos. Muda a cor, mas idênticos. Vocês têm que fazer o mesmo processo, lembrando. E agora vamos para a montagem da nossa pulseirinha. Vamos lá. Então vamos começar a montagem. Eu vou pegar esse rosa aqui e um azul. Eu vou escolher esse daqui. E você vai ver que no rosa tem dois buracos. Um deste lado e o outro do outro. Você vai pegar o azul e com as duas partes dele... Você vai enfiar aqui no buraquinho e empurrar para baixo. Ficando assim, parecendo um coraçãozinho. Olha que fofinho. Você vai virar e vai perceber que o azul está para baixo e o rosa para cima. Então, quer dizer que você vai pegar, por exemplo, esse rosa aqui e vai enfiar de baixo para cima. E o azul de cima para baixo. Ó, eu vou demonstrar. Olha que palavra bonita. Vai virar assim do seu papel e vai abrir esses dois buraquinhos que está no azul. Parecendo as orelhas de coelho. E vai colocar o rosa e empurrar para baixo. Ó que fofinho já tá ficando. E você vai fazer a mesma coisa, por exemplo, com este azul. Só que agora... É de cima para baixo.
assim. Vamos virar deste jeito e colocar nesses buraquinhos do rosa. Se você não conseguir colocar de primeira, você pode aumentar o buraquinho com a sua unha. E agora é empurrar para baixo. Olha que fofinho já tá ficando, tá quase igual. Quase igual não, né? Agora você vai fazer o mesmo processo com os outros papeizinhos. Mais um exemplo, que o último, apenas de uma cor que vai ser... Por exemplo, o último que você vai encaixar, você vai deixar fora. Por exemplo, se for esse. Você vai esperar pra fazer comigo, porque tem um jeitinho de você encaixar sua pulseira inteira e fechar ela bonitinho. E, por exemplo, encaixou todos esses aqui, todos mesmo, e daí um só você vai deixar pra fazer comigo, ok? Bem explicadinho pra vocês, entenderam bem? Bom mesmo, hein? Bom, então já volto com vocês com quase todos encaixados, menos o último, é claro. Então vamos lá. Já voltei aqui com todos encaixados, todos, né? Todos naquelas, que ainda falta o último para encaixar tudo. Mas olha como tá ficando bonitinho, tá quase igual, só falta ficar redondinho. Bom, para fazermos, vamos pegar este azul aqui e vamos abrir essas partes. Deixando ele mais compridinho, bem assim. E agora sim nós vamos encaixar aqui dentro, do mesmo jeito, vamos ver, é de cima para baixo, lembrando. Vamos colocar aqui no bolsinho e vamos empurrar uma das partes. Agora o outro bolsinho. Lembrando, se vocês não conseguirem, é só usar as unhas para ele entrar ali dentro. E se você também não tiver unhas, você pode pedir para os seus pais te ajudarem, ó. Pronto, já enfiamos os dois, essas duas partes aqui, agora é só a gente puxar. Vem cá, coisinha, pronto. Pronto, conseguimos, aê, aleluia, mentira. Bom, agora você vai vir e vai arredondar ele, assim. E agora vai colocar essas duas partes aqui dentro. Aqui dentro disso aqui. E calma aí. Pronto, mas como você deve ter visto... Ficou dois cor-de-rosa. Não pode ficar dois cor-de-rosa. Você vai pegar um desse azul e vai colocar por baixo deste rosa que está aqui em cima. Passando outro por cima. Colocando aqui dentro. E deu! Mas sobrou outro que nós vamos fazer a mesma coisa, só que com a parte de trás, que é um pouco mais difícil de você colocar. Que é a parte de trás, né? Vocês estão vendo? Conseguindo ver? Ó, já encaixamos nas duas partes e está pronta a nossa pulseirinha! E acabamos ela! Olha como ficou fofinha a nossa pulseirinha! Cheia de quadradinhos rosa e azul. E agora temos um conjunto, um kit de pulseirinhas. Ó, vamos colocar na outra mão para ver se cabe, ó. Coloca facilmente e vamos ver. Sai facilmente. Viu? Faça aí na casa de vocês para ficarem estilosos, sair assim na rua. Olha aqui, gente. É meu braço. É só meu braço aqui, olha. Olha meu braço. É, tem que se exibir, né? Então, vamos dar tchau pra vocês com essas pulseirinhas lindas. Vou ficar assim pra dar tchau. Então, tchau, amiguitos! Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, porque eu amei os nossos novos acessórios. Se inscreva no canal com a ponta do nariz.
e deixe o seu like com o dedão do pé. Então, tchau. Tchau, pessoal. Vou ficar usando aqui isso aqui na vida toda. Tchau.